Bom, deu bom, deu bom, deu bom, Cristiano, vamos começar aí como pelo início, né? Fala um pouquinho de você, de onde você veio, se é de Brasília. Como é que jovem, começou? jovem, é, galera jovem de Brasília aí. Não, então, eu me formei em Administração de empresa no Ceub, né? Uhum. Isso era 2005. E e nunca planejei entrar na política, né? Não foi um planejamento meu, nem da minha família, né? É, entramos na política pelas mãos do governador Roriz, ex-governador, né? Só que Roriz, ele faz o convite à minha família, não diretamente a mim, justamente pelo pelo legado da minha família. Minha família foi pioneira aqui no DF, chegamos em 1958, com um linguajar mais popular, com a mão na frente outra atrás. Ajudamos o Celino a, a construir Brasília, né? Sua família e... é, de é de onde? Meu pai é mineiro, minha mãe é piauiense. Uhum. Né? E... E a partir daí montamos empresa aqui no setor de terceirização de mão de obra, né? E meu pai montou empresa, meu pai já faleceu, meus tios montaram, minha tia montou. Então, justamente para essa contribuição que a gente dá, dá até hoje para com, com a economia da cidade, com a geração de emprego e renda, né? Empreendedorismo. Então, o vereador convida a gente. Então, decidimos que seria eu o candidato, né? É, fui o deputado mais jovem aqui da história do Distrito Federal. Né? E na época, o segundo mais votado. Começou com quantos anos? Tinha 21 para 22 anos. Bem Super jovem, novo mesmo, bem pô. Jovem. Eu achava que era um pouquinho mais velho, mas legal, pô. Super jovem mesmo. Foi. Experiência muito boa, assim, né, de vida. A gente. É, é, todo, todo caminho que você escolhe tem os prós e os contras, né? Mas eu acredito que muito mais é, coisas boas, né? Do que, uhum. do que coisas ruins. Dificuldades todos têm. Agora eu tenho aquela época na Câmara muito jovem, né? Muito muito cru mesmo, Sim. imaturo. Então, paguei mesmo para aprender um preço alto. Ali uma casa. É, cada colegiada, né? Tem muito conchavo, muito acordo entre partidos, entre parlamentares. Então, até você aprender, você leva ali pelo menos um mandato para você entender o que é o jogo político, né? E naquele, naquele tempo eu me lembro que foi um mandato muito complicado que nós tivemos uma crise no, no governo do governo Arruda, né? O Arruda, que era o governador, chegou a cair, ser preso. Uhum. Os deputados também envolvidos com corrupção e tal. 2000 e. que S ano foi isso? 2008. 2008 foi a queda do, do governo Arruda, né? Brasília chegou a ser ameaçada a sua independência política, né? Foi cogitado isso governo federal, aqui governo local, por conta da, do tamanho da repercussão. da repercussão, né? E eu passei as margens dessa confusão toda, mas um clima totalmente de, complicado de trabalhar, né? Polícia no meio, é, deputado querendo caçar deputado para uhum. poder se safar, né? Sim. Mas graças a Deus, assim, eu passei as margens dessa, dessa confusão. Nós tivemos uma eleição direta, que foi a eleição do governo Rosso, né? Aí eu já tinha uma, uma experiência, ajudei a capitanear assim, a eleição dele na, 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 na eleição direta, né, Que era onde os deputados distritais votavam para substituir o governador, né? Porque tivemos o governador preso, o vice-governador renunciou, o presidente da, o presidente da Câmara estava envolvido. Então aí tivemos que fazer uma, uma nova eleição, né? Uma eleição já direta. A eleição direta interna né, é, naquela época. Exatamente. Então aí Quem eu particip... votou foi o deputado, os deputados distritais, né? os deputados votam nos homens lançados, a maioria dos deputados elege o governador. Uhum. Isso é uma mais fácil, né? Você tem que convencer só 13, né? É, é bem fácil, né? Deve é bem tranquilo. E é. ainda mais um colegiado que todo mundo tem seu ego, um quer apoiar de um lado do outro, deve ter sido um negócio bem. É, convencer o líder a votar é mais complicado, né? É. Aí ele chegamos o rosto, o rosto fez o governo da, da transição, né? Na época eu pude colaborar muito na articulação da eleição dele. Ele fez aquela transição que o tinha combinado. Nós é, cuidamos ele para ele naquela época da Secretaria do Trabalho. Ele delegou a nós o controle da Secretaria, né? Então tem tudo a ver com a minha, com a minha bandeira, né? Com, uhum. É o trabalho, base, a geração né? de emprego, Toda né? Base. E isso me permitiu já o um segundo mandato, né? Que aí ganhou, na época ganhou, a época ganhou o governador Nagnello do PT. Uhum. Eu, como vindo do berço do Roriz, apoio a mulher do Roriz, a dona Wesley. Acabou que fomos derrotados na eleição. Então, comecei na oposição no, nos primeiros meses, mas logo depois fui ganhando a confiança do governador, do secretário de Sim. governo, né? Casa Civil, a época, o governador Agnello, Paulo Tadeu, era o, era o secretário de governo, e, e na presidência, o Capatrício. E na época eu era o segundo secretário da Casa. Segundo mandato. no Segundo mandato, é. né? E aí, com nove meses de governo, ele me convida para ser secretário de Estado, secretário de Ciência e Tecnologia. E, mais uma vez, eu aceitei o desafio porque... Eu acho que Brasília, a vocação de Brasília é a, é a são as indústrias limpas, né? o setor uhum, de TI. Sim. Brasília, até pelo seu próprio espaço, ela não comporta metalúrgica, siderúrgica, né? Uhum. A série de, de limitações também que nós temos de gabarito, de, de nação, né? Diretrizes urbanísticas. Urbanísticas, então não, não tem jeito. Então, a época, eu desenvolvi lá quatro projetos que eu acho que foram importantes, ficaram como marcos positivos, né? Primeiro projeto que eu tomei à frente era o projeto do, do Parque Tecnológico, Capital Digital, não sei se vocês já ouviram falar. Sim, sim. Vai ser instalado aqui ao lado do da Granja do, do torto, torto, né? Mesmo, sim. Então esse projeto é um projeto de estado, então ele demora a se consolidar, ele né? já está em andamento, né? Já, hoje ele já uhum. saiu do papel, na minha uhum. época eu levei lá o Banco do Brasil e a Caixa, o Data Center, já começamos a construção. Eu acho que já deve se ter, né? Se não tem outras duas empresas lá. É, então, assim, eu viajei o mundo vendendo esse projeto, fui à China, fui à Alemanha, Dubai, Singapura. E justamente porque eu acredito nesse projeto como um, um marco para se mudar a matriz econômica do DF. Né? Hoje o DF começa serviço e funcionários público Ali você começa a trazer o parque industrial, né? Então, previsão ali depois de instalado é, são 80 mil empregos diretos, né? Legal. Nessas diversas áreas aí, começando da limpeza, vigilância, brigada aí para dentro das indústrias de de os tecnologias programadores de rede hum. analistas de sistema é, enfim programadores né toda essa parte esse esse nicho vai abarcar ali dentro tem as incubadoras uhum, também é. as startups Ele né aí, lá é para funcionar como se fosse um vale do silício isso aí é. vale é, silício legal. do silício deve bacana essa é a ideia então é um, é um projeto de estado mesmo sabe o, o político tem visão tem que apoiar o parque tem que estimular o parque uhum. porque é, vai ajudar demais a nossa cidade, desenvolver a nossa cidade. Com certeza. Desenvolvi lá também o DF Digital, né, que era um programa de qualificação, onde você instalava laboratórios de informática dentro das regiões administrativas, né, da cidade de satélites, para buscar a qualificação das pessoas mais simples. Né? Então ali a gente oferecia uma inscrição gratuita, é, um laboratório e um monitor, ali em três sessões eles ficavam, em né, três uhum. turnos ali. Esses laboratórios eram, eram instalados nas ONGs, associações, igrejas. A comunidade procurava e fazer os cursos, aprendia noção básica de Windows, né? uhum. Word, Excel. Era disponibilizado também curso de língua, espanhol, inglês, né? curso de libras, entre outros cursos, né? Então também foi muito, foi muito, um programa muito, de muito sucesso, né? Acho que a gente tem uma contribuição grande nessa área, muita gente qualificada. O bolso universitário. Que na época o, o, o Lula vinha naquela maré do FIES, que sim. o FIES era o financiamento, né? Das, das, do, pro aluno de baixa renda na universidade particular, né? Conheço bem. Conheço bem também. É. tô enrolado, não sei Conheço bem, fiz também. É participei também do FIES. Acho que agora aprovaram até uma lei que foi, vai foi. dar uma tô, zerada. Foi, tô Estou tentando aí, né? aí entrar nessa aí, para dar uma é. zerada. Mas zerada tá difícil. Tá, tá enrolado aí, mas, mas vai. Vale. É, é o tempo de. de, de é, normatizar a lei e tal, mas sim, acho que vai ser Agora a parte mais difícil passou, que é a aprovação no é, Congresso, né? Com certeza da lei. Então, aqui a gente fez o, o, o Bolsa Universitária. No Bolsa Universitária, a gente, ao invés de financiar, a gente pagava 100% uhum. é, para jovens de baixa renda né, e com bom rendimento. Foram formados 30 mil alunos nesse programa à época do Bolsa universitário nessas faculdades de ponta aqui de Brasília, CUB, Católica, UDF, ESB. Todas aquelas, a gente credenciou todas essas universidades para poder oferecer. E o outro programa também, que pouca gente conhece, é muito para setor ali de de ter, também o Ciências Sem Fronteiras, onde você paga para os jovens, é, você faz um chamamento através da Fundação de Apoio à Pesquisa, que é ligada à Ciência, da Secretaria de Ciência e Tecnologia e paga para o jovem, né? para FAP, uhum. estudar fora da, do país. Então, foram esses quatro grandes programas, eu fiquei na Secretaria por um período de dois anos, ele me convidou para poder um novo desafio na Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Né? O mote lá também é empresarial, vocês perceberem. Falei do parque, é emprego, uhum. sim, deve sim, dar qualificação lá. profissional, depois o de desenvolvimento econômico. De novo, para tratar com empresários, ali o mote era financiar e dar a terra, a concessão da terra né? para empresários, empresários se instalarem em Brasília e gerar emprego. Né? Então, também tive a oportunidade de, de visitar algumas empresas, algumas indústrias no interior de São Paulo, né? pelo Brasil aí afora, e fiquei seis meses. Estava acabando de o mandato, voltei à Câmara Legislativa e candidatei a terceira vez. Fui reeleito deputado distrital pela terceira vez. Dessa vez eu apoiei o, o Frejá e ganhou o Rolenberg, né? Uhum. E, e logo no início o Rolenberg já cortou esses programas que eu deixei funcionando, porque tinha aquela questão do rombo fiscal que ele falava, dizia que não tinha dinheiro e tal. Foi uma, uma perca muito grande, eu acho, para a cidade, né? Mas, e aí a gente não conseguiu alinhar eu e ele do ponto de vista de base de apoio e, e, e governo. Fiquei mesmo na oposição, achei que pensou muito pequeno o governador naquela época. Na né? Brasília, num, poucas creches, poucas escolas, programas sociais cortados, calote no servidor público, uhum. né? Então, assim, é, se apequenou demais, sabe, diante do, do que é Brasília, né? Brasília é a mãe de todos, né? Sim. Então, aqui as pessoas vêm para cá buscando melhorar de vida, criar os filhos, dar uma educação melhor para os filhos, né? Uhum. Então, aqui tem todas as condições para que se a gente ofereça é, oportunidade para a população. Agora vai da cabeça de cada dirigente, né? Uhum. É, então, fiquei na oposição, né? E fazendo já um paralelo aí na, na quarta eleição, acabo não no me legendo, ganhei na, na votação, mas perdi na legenda. E, e foi para Distrital também. Foi para Distrital também. E, e aí fazendo um paralelo, é, veio o ibanês que pegou a cidade de, com esse discurso de que não tinha dinheiro, né? E hoje o que você vê é a Brasília se tornou um canteiro de obra, né? É, muita obra mesmo estruturante, túnel de Taguatinga, viaduto, saída do, saída e entrada do Rio do Fundo 1 Recanto das Emas, Sudoeste, né? Sobradinho, Sudoeste aqui no plano piloto, Sobradinho, Itapuã lá autorizou três km e meio de metrô. Então, a gente tem mais de 2,5 bilhões de obras em Brasília, né? Fora que desburocratizou o Alvaraz de, de, de construção, então você vê que o Noroeste voltou a pujar, né? Sim. Ali tá, tá, voltou é. a pujar. E tudo isso com inteligência. Se você pegar, o Ibanez pegou uma situação muito mais desfavorável. Por quê? Pegou Sim. dois anos de pandemia. É. Né? Qual é empresa que veio aqui para Brasília para aumentar a arrecadação? Né? O que, que aconteceu em Brasília que, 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 a, que aumentou a arrecadação? Chama-se criatividade. Sim. É, que ele teve, é o tamanho da cabeça do, do, do governante. Então ele criou três tipos de refis, né? Onde ele. O, o princípio, a essência dele era o seguinte, olha, você deve sempre o Estado. Consegue me pagar 90? Isso, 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 ouro é juros. Ah, ainda não dá, você consegue... Tirar as multas, da 70, ainda não dá. Não, então paga só a verdade do principal, zero até o abriu a negociação, né? Abriu. Uhum. Então botou só com esse, com, esse, com, esse, com esse projeto aí de renegociar, com uhum. essa visão que é inclusive é do Paulo Guedes, né, do governo federal. Uhum. É, não adianta se negativar a pessoa e deixar ela negativa pro resto da vida, que ela não vai te pagar. Sim. Melhor você cobrar dela, receber alguma coisa e deixar é. ela continuar, né? Porque ela vai produzir. Eu devo não nego o quando puder, é, né? Vai só empurrando. Vai só empurrando. E aí ele conseguiu colocar quase 1,5 bilhões na, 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 vamos dizer assim, na, na, na receita, né? Para ver esses investimentos. Ele baixou ITBI, né? baixou impostos na parte, na parte de tecnologia também, de CMS. Ele privatizou a SEB também, que foram colocados aí mais de. incrementados aí quase 3 bilhões na economia já então a cidade não parou né a cidade não parou Pro lado social também o prato cheio né hoje é, tem o um programa prato cheio que aumentou muito cartão creche ele tem conveniado essas creches privadas para ofertar vagas né para essas jovens de baixa, baixa renda, renda que eu sim. acho que é inteligente porque em vez do estado construir manter colocar lá vigilância limpeza manutenção sim. ele contrata ali uma privada tal e, e oferece aumentou o muito meu, né mano. cartão creche comida a um real né <laughs> então assim é, vai da criatividade mesmo né eu achei que foi um governo comparado com o que eu vi eu acho que para mim é um dos melhores porque o Horizo era muito criança ainda então não podia saber das pessoas gostar mas não entendia muito uhum. o Arruda caiu por causa de corrupção então a gente tem que avaliar né não não, não tá certo uhum. o Agnello não foi reeleito né é, o governo ali ficou muito focado ali na obra do estádio tal e o e, um pouco posto do governador, né? e o rolenberg que virou em Rolenberg, né? cara enrolado, né? então do que eu do que eu pude vivenciar é o governador aí que mais que mais trabalhou, né? que mais que mais botou o Brasil temos quase duas mil obras aí em andamento, Sim. né? então no momento de pandemia, de crise, de recessão, né? não não vivemos tempos fáceis, mas eu acredito sem errar, que a gente está de novo num ascendente. Hum.